3 ovos. 3 ovos. Vamos ralar o coco. Muito bem. Uma xícara de leite. Cadê o leite? Pronto. Ó, uma xícara de leite. Pronto. Uma xícara de óleo. Vamos ver onde é que tá o óleo. Onde é que tá o óleo? Pronto, aqui ó. Uma xícara de óleo. Muito bem. Uma xícara e meia de açúcar. Cadê o açúcar? O açúcar. Uma xícara e meia de açúcar. Ó. Açúcar. Muito bem. Uma xícara de flocos de milho. Amido de milho. Amido de milho. Muito bem, amido de milho. Uma lata de milho. Cadê o milho? Ó, uma lata de milho. E uma colher de fermento. Uma colher de fermento. Dá tchau. Luna, dá tchau, Luna. Tu fez o que aí, Luna? Diga a receita do bolo. Pipoca, né? O amendoim. Vamos procurar o amendoim. Pronto, vem. Muito bem. Pronto. O bolo. Cadê o bolo? Pronto, vamos ver onde é que o bolo está. Tá aí o bolo? Aqui a